This is the battlefield of Pharsalus in northern Greece. I'm Matthew Settle. On August 9th, 48 BC, 70,000 Roman soldiers fought to the death in these fields. But they were not fighting a common enemy of Rome. They were fighting each other. This was civil war. The Battle of Pharsalus would decide whether Julius Caesar or his bitter rival, Pompey the Great, would be master of Rome. Hoje, com a tecnologia dos videogames, podemos visualizar como foi a batalha, o grande número de soldados, a formação das tropas em combate e como a batalha foi vencida. Veja o que os generais gostariam de ver agora, em Batalhas Decisivas. Batalhas Decisivas. Ave César. 48 BC, Julius Caesar and Pompey the Great were the most powerful men in the Roman Empire. Pompeu era casado com a filha de César, Júlia, que morrera ao dar à luz. Alguns anos antes, César, Pompeu e o riquíssimo Crasso haviam governado todo o Império Romano. Cada um havia tentado fortalecer sua posição em Roma, conquistando novos territórios para o Império. Mas as coisas mudaram em 53 a.C., quando Crasso invadiu o reino de Parte ao leste. Ele queria ser reconhecido como o novo Alexandre o Grande, mas nunca retornou. Os partianos o destruíram. Ele perdeu o exército, o filho e a própria vida na Batalha de Carrhae. Enquanto isso, César, um general brilhante, conquistava vitória após vitória na Gália, atual França. Ele fez fortuna vendendo centenas de milhares de prisioneiros como escravos. He had charisma. He had the ability to make himself admired by men and loved by women. And he had a burning desire to expand his military reputation. Caesar is someone you either love or hate. Caesar attracts tremendous affection from his men. He has innovative policies such as saying that he doesn't mind what his soldiers do when they're off duty, as long as they're good in battle. César ficou rico com os espólios da guerra e queria voltar para governar Roma. Mas Pompeu já estava fazendo isso. Pompeu se tornara cônsul, um dos dois homens eleitos a cada ano para essa tarefa. O general de 57 anos também teve uma carreira militar impressionante. Fora bem sucedido no Oriente, onde acrescentara vastos territórios ao Império e fundara cidades e vilas antes de retornar a Roma como herói do povo. He had fought in Spain, he fought against Spartacus, but his most outstanding victories were in the East. He was sent off to clear the seas of piracy, and he did it in 3 months. And that was astonishing to Rome. So that he had, coming back to Rome at the end of the 60s, a reputation as Rome's greatest general. Pompey was the elder statesman, the military elder statesman of the Republic. Pompeu conhecia as intenções de César, mas César estava longe na Gália e não era visto como ameaça iminente. Além disso, a lei impedia que um general entrasse com seu exército na Itália. Pompeu parecia estar no controle, mas ainda assim se preocupava. Caesar's popularity was growing daily with tales of his extraordinary victories across Gaul. But then he declared he would rather be the first man in a village than the second man in Rome. He wanted to be elected consul, just like Pompey. He was hugely popular with the ordinary people of Rome. Organizing feasts and entertainments, he spent freely. His gladiators fought in silver armor. He had it, and he flaunted it. And he was ruthless. When he was 22, Caesar was captured and held hostage by pirates. They released him when he paid a ransom. Caesar immediately set off after the pirates. When he captured them, he crucified them and cut their throats. Ele tinha forte ligação com as legiões. Fez campanha para que os veteranos recebessem terras ao se aposentar e sempre chamava os soldados de camaradas.
But Caesar wins not just loyalty, not just respect, but love from his men. And that, I think, is, in the end, what tips the balance between him and Pompey. Coberto pelas honras da vitória, César decidiu se arriscar. Ele comandou suas legiões pela Gália até a fronteira italiana, demarcada pelo rio Rubicon. The boundary of Italy, beyond which you were not supposed to bring your armies because of the danger of civil strife and so on, was a small river, the Rubicon River, in northern Italy. Em 11 de janeiro de 49 a.C., César cruzou o Rubicon e entrou na Itália com seu exército. Ele violara a lei romana e não havia como recuar. That was an act of treason. It's as simple as that. Poucos dias depois, Pompeu fugiu de Roma e se preparou para a Guerra Civil. César marchou através da Itália, vencendo todos os adversários. Seus soldados voltavam do combate na Gália e estavam no auge da preparação física. Pompeu reuniu suas legiões em Brindisi, onde embarcaram em navios com destino à Macedônia. Ele havia ficado famoso no Oriente e lá poderia conseguir ajuda e apoio. César não tinha esquadra e somente um ano depois, ele seguiu com seu exército até Farsália para enfrentar Pompeu. O que estava em jogo era valioso. O vencedor controlaria todo o Império Romano. César tinha 22 mil legionários contra 44 mil de Pompeu. Eram dois contra um, mas seus soldados combatiam bem. Eram veteranos da guerra na Gália. Pompeu posicionara os soldados em terreno alto, acima do mar, para poder abastecê-los. César estava sempre procurando meios de alimentar seu exército. Muitas vilas do interior eram leais a Pompeu. Warfare at this period was dominated by two main imperatives. First of all, don't lose in battle. And secondly, don't let your army be starved into surrender. Pompey set up his camp by those trees on that distant hill, where he could see Caesar's tents here, about 3 miles away. Pompey wanted to win, but he did not want to fight. He felt that Caesar's troops were tired, they were hungry, they were malnourished, that eventually he could win without a fixed battle. À medida que um exército avançava, o outro ocupava seu lugar. Era verão e César encontrava comida facilmente. Os conselheiros de Pompeu o advertiram a liquidar César antes que ele se fortalecesse. Pompey's men, if they're being held back, will start to think, what's wrong with us? Why aren't we the equal of these people whom we outnumber? What's wrong with our general if he won't trust us to fight? So in the end, Pompey is convinced by these arguments. On 9th August in 48 BC, Pompey's troops moved down from the high ground and drew up in battle order on the flat plain at Pharsalus. César e Pompeu tinham ambos 11 legiões. Mas os soldados de César totalizavam 22 mil homens auxiliados por 1000 cavalarias. Pompeu o superava em números com 11 legiões completas, totalizando 45 mil homens e 7 mil cavalarias. Uma legião romana tinha cerca de 4 mil homens. Era dividida em 10 coortes. As coortes, por sua vez, eram divididas em 6 centúrias.
cada uma com 80 homens. Cada centúria era liderada por um centurião, o soldado-chave nas guerras romanas. César conhecia todos os centuriões pelo nome. The centurions in the Roman army were in a unique position. They were the backbone of the army. The centurions were trained and were picked for men who would stand their ground no matter what. Cada homem carregava um escudo curvo de 3 quartos com uma braçadeira no centro, um pilo ou lança e a espada romana, o gládio. O capacete com proteção para o rosto era eficiente. As legiões romanas eram acompanhadas de soldados auxiliares que pertenciam a tribos conquistadas por Roma. Eles serviam 25 anos e, se sobrevivessem, a recompensa era a cidadania romana. Os auxiliares incluíam arqueiros da Síria e cavalarias de tribos com boa tradição em equitação. Era um grande orgulho servir às legiões. Essa era a máquina de guerra que fizera de Roma uma potência mundial. Mas agora, em vez de enfrentar os bárbaros nas fronteiras do Império, esses soldados combateriam uns aos outros. This meant that in the heat of the battle, it was difficult to identify the enemy. Everyone was dressed the same. So each side devised passwords that would enable them to identify friend from foe. Pompey's men had Hercules the Unconquered, while Caesar's side had Venus the Bringer of Victory. César comandou o flanco direito e Marco Antônio, seu oficial e amigo mais confiável, conduzia o esquerdo. Ambos os exércitos se organizaram nas três linhas tradicionais, com os soldados mais experientes na terceira linha. Pompeu tinha 45 mil homens contra 22 mil de César. Mas sua maior vantagem estava nos 7 mil homens de cavalaria, que superavam os de César em 7 para 1. César viu a ameaça da cavalaria inimiga e removeu uma coorte de cada legião para formar uma quarta linha, colocada atrás da própria cavalaria como uma linha de defesa extra. Os soldados de Pompeu não se moveram, então César ordenou que sua legião avançasse. Nesse momento, a cavalaria de Pompeu atacou a cavalaria de César, que bateu em retirada. O campo de batalha ficou coberto de poeira. Os arqueiros e lanceiros investiram depois a cavalaria e atacaram o flanco de César. Pedras e flechas voavam. César foi tomado de surpresa. A batalha de Farsalia estava começando e o vencedor governaria o Império Romano. César reorganizou seus soldados depois do ataque à sua cavalaria. Era realmente uma guerra civil. A cavalaria de Pompeu fora liderada pelo antigo companheiro de César, Labienus. Ele lutava na Gália ao lado de César, mas agora estava com Pompeu. Labienus' disloyalty was reflected in Caesar's own history of these events. Most nights, Caesar would dictate page after page to a scribe in his tent, or on the move as he traveled with his army. In Caesar's history of the war in Gaul, Labienus is a brave and loyal commander. But in the Civil War, he is portrayed as a savage and brutal opponent. Após penetrar a linha de César, Labienus teve problemas. Ele não pôde reorganizar a cavalaria e o flanco esquerdo do exército de Pompeu, que atacara em seguida, estava desnorteado. César enviou sua quarta linha contra os cavalos. Ordenou que segurassem os pilos perpendicularmente e golpeassem cavalo e cavaleiro como as lanças de uma falange. César told them to leap up, not to throw their spears, but to take their spears and push them up at the faces of these horsemen.
Ancient cavalry, indeed cavalry at most eras, don't do well against prepared heavy infantry. Pompeian cavalry were not expecting to run head-on into a well-disciplined line of Roman legionaries. 3.000 homens armados com lanças de 2,5 metros eram demais para os cavaleiros. Centenas tombaram e o restante fugiu para as colinas. Caesar tells his men in the fighting line that even though they're outnumbered by the enemy legionaries, they can prevail because they're Caesar's men. And they do. Caesar was an extraordinary leader of men. He had spent year after year after year with his troops in Gaul. He knew the names of his centurions. He lived with his men. He slept in the tents with his men. And his men were willing to fight and die for him. César então tomou o controle da batalha e ordenou que seus homens atacassem o inimigo. Eles correram por 180 metros. Uma chuva de flechas atingiu capacetes e escudos. Mesmo quando estavam a 30 metros, os homens de Pompeu se recusaram a avançar. He told his troops not to charge. The argument was that if you don't charge, Caesar's troops got to charge twice the distance and they're going to be tired out when they get here. Os centuriões de César pararam, deram uma pausa aos homens e organizaram as linhas. Depois avançaram e lançaram seus pilos. O exército de Pompeu respondeu ao ataque. Dardos eram lançados de ambos os lados a curta distância. Os dois flancos colidiram em igualdade de condições. A linha de Pompeu se conteve. It was a battle like no other, with opponents asking one another to get news of their fate, back to their family. A quarta linha de César não conseguiu avançar pelo debilitado flanco esquerdo de Pompeu. Mas César enviou sua terceira linha com os soldados mais experientes. O flanco esquerdo de Pompeu se desfez completamente e no centro de seu exército ele viu os legionários restantes bater em retirada. Pompeu perdeu a vontade de lutar e fugiu em pânico para seu acampamento. César vencera a batalha. What the civil war between them reveals is that Caesar is actually the better general and that his success in Gaul had not been a flash in the pan. It was an instance of someone who has a tremendously flexible grasp of generalship and can inspire his men even more than Pompey did. Em seus relatos, César afirma ter matado 15 mil soldados de Pompeu, perdido apenas 2 mil homens e capturado 9 águias. Mas essa é a versão do vencedor. O historiador grego Plutarco calculou as baixas de Pompeu em 6 mil. Pompey is described in most of the historical sources as being totally shattered by this and crazed almost by this defeat. He withdraws to his tent, he leaves his soldiers on the battlefield, he flees. Pompeu e sua esposa fugiram para a costa da Grécia e rumaram para o Egito. César os perseguiu, mas os dois rivais nunca se encontraram de novo. Pompeu foi assassinado por um de seus próprios centuriões quando desembarcou perto de Alexandria. Caesar arrived 3 days later and was given Pompey's head in a sack, but he refused to look at it and ordered that Pompey be buried with full honors. He wanted to heal the wounds of civil war and showed mercy to many of Pompey's lieutenants, including Marcus Brutus, whose mother had been Caesar's lover. Caesar wanted them to join him, and he sends tribunes in to tell the blokes, you know, you're Romans, we're Romans.
César permaneceu por um período no Egito e teve um filho com a jovem rainha Cleópatra. A guerra civil havia terminado. Ele agora era o chefe supremo em Roma. Sua vitória marcou o final da antiga República Romana. Depois de retornar a Roma, ele tornou-se ditador e deu seu nome a um mês do ano, julho. A partir daí, os homens que governaram Roma foram imperadores com poder absoluto que reivindicavam para si a autoridade divina dos deuses. 4 years later, in 44 BC, Caesar was stabbed to death by conspirators who feared he had amassed too much power. One of them was Marcus Brutus, whose life he had spared in Pharsalus. Bleeding from many wounds, Caesar fell dead at the feet of a statue. The statue of his greatest rival, Pompey the Great.